Oi, telespectador da TV Caravelas, estamos aqui com mais um Filosofia em Questão. Hoje eu estou com meu amigo Ivan, que é formado em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais, e nós vamos tratar a respeito do assunto da filosofia moral, filosofia do direito, principalmente em dois autores que são Kant e Kelsen, que são, enfim, são autores muito influentes na filosofia moral, na filosofia do direito. Nós até já falamos a respeito um pouco da filosofia moral kantiana em um outro episódio, mas hoje então estamos com um especialista aqui. Então nós vamos falar mais especificamente sobre o assunto das validades, dos fundamentos de validade da norma jurídica, dos fundamentos da moral, enfim, qual é a relação da moral com o direito, entre outros. Então, para começar, como falamos, vamos abordar Kant aqui, ele geralmente é associado a uma escola de interpretação dessa questão da justiça, da filosofia do direito, que se chama jusnaturalismo. Então, eu gostaria que o Ivan falasse a respeito dessas, por que o Kant, de certa forma, faz parte dessa corrente, e de que forma ele não faz parte dessa corrente jusnaturalista. Ou seja, em que medida ele faz uma ponte entre o jusnaturalismo e o positivismo, que nós vamos ver depois, é a corrente da qual se encaixa Kelsen. Olá, telespectador. É uma satisfação estar aqui ao lado do meu amigo Felipe, que já me convidou para participar do programa outras vezes e dessa vez a gente conseguiu o tempo e conseguir estar presente aqui em Patinga para falar um pouco para vocês de fundamento de validade das normas. Então, a princípio, falando sobre o jusnaturalismo, Kant, de certa forma, é um racionalista, né? É um criticista racionalista. E o jusnaturalismo nada mais é do que o racionalismo aplicado ao direito. Porque o jusnaturalismo, ele diz que existem direitos naturais dados a priori. Da mesma maneira que o racionalismo vai dizer de juízos a priori, né? Então, os direitos naturais são dados. Em determinado momento, o jusnaturalismo mais primitivo vai dizer que eles são dados por alguma entidade divina. Em outro momento, outros jusnaturalistas vão dizer, como Thomas Hobbes e Jean Bodin e John Locke e Rousseau, contratualistas, então vão dizer que o jusnaturalismo é dado por meio de um contrato social entre o governante, o Estado, né? O Estado governante e a população. E, por último, o jusnaturalismo talvez mais moderno, que é o de Kant, que é um jusnaturalismo fundado na razão. E aqui a gente vai poder perceber como, a partir do jusnaturalismo de Kant, que é um jusnaturalismo, de foco, podemos dizer, mitigado, a partir dele, foram lançadas as bases para que Kelsen estabelecesse o positivismo jurídico, que é a corrente exatamente contrária ao jusnaturalismo. Então, nesse sentido, Kant se situa num momento de transição entre o jusnaturalismo mais arcaico e o positivismo que quis elevar o direito ao ramo de ciência, ao patamar de ciência, separando-o da filosofia, da sociologia, dos demais ramos do conhecimento. Então, dessa maneira, Ivan, como é que se dá em Kant a questão do fundamento da ação moral e a relação desse fundamento moral com o direito? Em Kant, a moral, ela é fundamentada na razão. Kant estabelece, por meio de um conceito que ele cria chamado imperativo categórico, ele estabelece uma relação entre três conceitos: liberdade, razão e moral. Então, se antes a liberdade era o livre-arbítrio de São Tomás de Aquino, né? Ou se a liberdade era considerada como fazer o que as leis não proíbem, fazer o que se quer, né? A mera escolha, em Kant a liberdade vai encontrar uma outra dimensão, porque ela vai se aliar à moral para dizer que ser livre, na verdade, é ser capaz de se dar normas.
né? Ser um ser dotado da capacidade de se autorregular. Isso é a liberdade para Kant. Diferentemente da liberdade como livre-arbítrio, em que ser livre é fazer, é escolher entre uma possibilidade e outra, para Kant você só escolhe porque você tem essa capacidade de se colocar uma norma moral. Um exemplo, né, um exemplo clássico que ele dá é se você oferece a um cachorro raivoso, um cachorro bravo, a mão, ele vai morder sua mão. Ele não tem a escolha de não morder a sua mão, porque ele não é um ser dotado de razão. Então, tendo em vista que ele não é dotado de razão, ele não tem a capacidade de se colocar uma norma que diz: eu não devo morder a pessoa, porque se eu morder, todos os cachorros morderem, os homens não vão confiar mais nos cachorros, etc. Enfim, só os homens podem se colocar essas normas e serem livres nesse sentido, terem a escolha de se sujeitar às normas que eles mesmos se deram, né? Então, o imperativo categórico é um filtro moral pelo qual você consegue identificar de forma objetiva e racional se uma ação é certa ou errada, né? O imperativo categórico, que diz uma frase um pouco esquisita, assim, talvez para quem não é do ramo da filosofia e do direito, que é: haja como se a máxima de tua ação se possa transformar em uma lei universal. Nada mais quer dizer do que, quando você for praticar a ação, você tem que ver, né, você tem que analisar se aquela ação pode ser universalizada sem se perder em sua essência, né? Então, por exemplo, matar pode ser uma conduta moral, moralmente aceitável? Depende, né? Matar alguém por motivos torpes, né, sem uma justificativa, nunca será aceitável, porque se for uma conduta universalizada, ela se perde. Da mesma maneira, a mentira, né? Kant era um grande, era muito contrário à mentira, assim, né? Era uma pessoa que não chegava a escrever nem prezado nas cartas, porque ele não conhecia a pessoa. Então, assim, para ele, mentir é uma coisa inaceitável, porque se todo mundo mentir, ninguém vai acreditar em ninguém mais e a verdade, como essência, vai se perder, né? Então, assim, ele consegue dar um direcionamento para nossa conduta, que não seja baseado mais em na nossa no mero livre-arbítrio, né? Porque nessa questão do livre-arbítrio, acho que entra questões de prazer e dor. Então, eu vou agir daquela maneira, ou que me cause menos dor, ou que me cause mais prazer, né? Então, ele tenta tirar desse contínuo da natureza, certo? Resistência, Da existência, o fundamento de uma ação qualquer, né? certo? Então, ele fundamenta, a vontade tem que querer o objeto que a razão produz, que é esse imperativo categórico. Então, nessa questão, e como que se dá a relação então do direito? Então, o cara que vai fazer as normas jurídicas de um Estado. A princípio, então, a gente está esclarecendo apenas sobre a norma moral, né, em Kant. A norma moral, ela vem da autonomia, né, da autonomia da razão. Ela é dada pela própria pessoa para si mesma, né? Ela é a ação pelo dever, como um fim em si mesma. Já a norma jurídica, quando Kant considera imperativo categórico, considera a possibilidade de ação pelo dever, ele está pensando como isso no plano do mundo das ideias, vamos colocar assim, fazendo referência a Platão, por exemplo, que ele vai chamar de mundo inteligível, né? Mundo inteligível. No mundo inteligível, o homem agiria conforme pelo dever, como um fim em si mesmo da ação, se sujeitando ao imperativo categórico, porque ele mesmo quis se sujeitar pela autonomia, né? Autonomia da razão. Já o direito, ele age com outro mecanismo, mecanismo da heteronomia. São normas que são dadas pelo Estado, são normas exteriores à pessoa, ao ser que conhece, né? Ao ser que pratica a ação, que pratica a conduta, e são normas dotadas de coação. Kant ele não vai explicitamente falar sobre a coação, sobre a sanção, mas ele vai, em alguns momentos, ele vai lançar as bases para a coação como fundamento, como possibilidade de fazer as normas jurídicas valerem.
porque em última instância você pode recorrer ao Estado e exigir que se cumpra determinada norma, né? Então, na metafísica dos costumes, ele vai falar que o efeito jurídico de um delito é a pena, e de um ato meritório é a recompensa. Dessa maneira, ele fala de certa forma que no direito sempre vai existir uma sanção. Então, ele já começa a produzir a estrutura normativa do se A deve ser B, que é a estrutura normativa que Kelsen vai adaptar para construir o seu positivismo, que é lógico, que é científico e que não mais fundamenta o direito na moral ou na metafísica ou em coisas externas ao próprio direito, à própria norma. Então, em Não sei Kant, se ficou claro. então só para em Kant, as normas jurídicas são fundamentadas nas leis morais, ou não? As normas jurídicas são fundamentais. O direito Deve ser. como um todo se fundamenta na moral, Certo. né? Mas, na verdade, ele distingue a ação moral, que é a ação pelo dever, da ação em conformidade com uma norma jurídica, que é uma ação conforme, apenas conforme o dever. A ação, para valer para o direito, a ação não precisa ser feita como um fim em si mesmo. Ela pode visar um outro fim, ela pode visar, inclusive, o próprio fim de cumprir a norma para não se sujeitar à sanção. Certo. Entendeu? Então, Então nem não, sempre. eu não matar alguém, né? Pegando esse exemplo que é o mais básico sempre do direito penal, mais curioso, né? Para eu não matar alguém de acordo com a moral, eu tenho que sujeitar essa atitude de matar alguém ao imperativo categórico. Para eu não matar alguém em conformidade com o direito, eu posso simplesmente não matar por medo da pena, porque eu não quero ficar preso. O direito deve ser fundamentado na moral, mas mesmo que não seja, isso não quer dizer que eu deva desrespeitar a lei. É isso, você é obrigado. A obrigatoriedade de respeito ao direito, ele também retira do imperativo Ele categórico. também vem do imperativo É categórico. a obrigatoriedade de respeito ao direito. Só que não necessariamente se você agir em conformidade com o direito, você vai estar agindo em conformidade com a moral. A moral exige um pouco mais da ação. A moral exige a intenção subjetiva, né? A Entendi. moral exige que o sujeito queira por dentro mesmo aquilo que ele está Agir fazendo, da maneira como deve, agir da deve maneira ser. como ele deveria agir, que ele Ah. queira agir da maneira como ele deveria agir. Já a ação em conformidade com o dever, ele simplesmente age por algum fator externo, ou né, o medo de uma represália do Estado, ou o medo de uma má fama, ou algo do tipo assim, entendeu? Então, em Kelsen, agora Nesse vamos passar sentido. para o Kelsen, Só ele para esclarecer sim. uma questão que eu falei sobre matar alguém em condições normais, não passarei pelo imperativo categórico, porque você tem, por exemplo, a possibilidade de matar alguém em legítima defesa. Matar alguém em legítima defesa, que é algo que o direito também Claro. aceita, né? Admite, e o imperativo categórico admitiria também, né? Porque assim, o direito de se defender poderia ser universalizado para todas as pessoas. Nesse contexto, matar alguém poderia ser aceito até mesmo pela moral, né? Mas num contexto em regra não, né? Em regra não passaria pelo imperativo nem pela norma jurídica que impõe a pena. E fazendo essa relação com Kelsen, né? Kelsen vai ser o construtor, o fundador do positivismo jurídico. Ele vai sistematizar o positivismo jurídico. Ele vai falar assim: agora as normas deixaram de se fundamentar em situações externas ao direito, em determinações divinas ou em direitos naturais adquiridos desde o nascimento. A norma vai passar a retirar sua validade dentro do próprio direito, dentro de outras normas, Porque até entendeu? então ele tava, esse fundamento de validade da norma estava imbricado com um Sim, monte de outras relações, sim. de outras ciências, até psicologia, teologia, Sim, sabe-se lá qual, então ele tem essa intenção de. de elevar o direito à categoria de ciência, né? É o que ele vai falar. Então, ele vai pegar essa ideia de coação que subjaz em Kant, né? Que na verdade não está explícita, mas subjaz, ele consegue depreender essa ideia de coação para criar a estrutura da norma jurídica se A deve ser B, diferenciando a norma jurídica de uma proposição científica na qual se A é, B é,
Por exemplo, se eu esquento um metal, ele dilata, né? Essa é uma proposição científica, que está no plano do ser. O direito está no plano do dever ser. Ou seja, tem um verbo de atitude. Então, verbo de atitude. Tem um deve-se A, deve-ser B. Se eu matar alguém, deve ser combinada a mim a pena de 6 a 20 anos. Se eu não cumprir meu contrato, devo ser compelido pelo Estado a pagar, né? Então, assim, está no plano da deontologia, né? As normas estão no plano da deontologia. E a partir dessa deontologia que é useniana, ele vai dizer que o fundamento de validade da norma vai se basear em duas questões. Primeiramente, se a norma respeitou um procedimento legislativo, né? Procedimento legislativo que se baseia em quórum de legisladores presentes, em votação, que é o que a gente tem quando as leis são votadas e aprovadas no Congresso, as leis, as emendas constitucionais. E, por outro lado, a norma tem que respeitar a validade de uma norma que lhe é superior. Então, Kelsen faz uma pirâmide em que ele coloca as normas inferiores na base, normas um pouco superiores um pouco acima. No Brasil, a gente poderia colocar os decretos e portarias na base, as leis ordinárias em cima, as leis complementares um pouco acima das leis ordinárias, e a Constituição como o topo da pirâmide. E de uma norma vai se retirando a validade da outra, até chegar à Constituição, que é a norma superior em todos os estados. E a Constituição vai retirar sua validade de onde? Porque aí a pirâmide se fecha, né, na Constituição. Então a Constituição precisa retirar sua validade de algum lugar. Aí nisso Kelsen cria a norma fundamental. A norma fundamental é um pressuposto lógico, ela não existe como fato, ela só existe como pressuposto da epistemologia, que diz que eu devo obedecer ao ordenamento jurídico. Então, assim, por que eu devo respeitar a Constituição? Porque eu devo obedecer ao ordenamento jurídico posto. O meu dever de obediência ao ordenamento jurídico é o que dá a validade da Constituição, que é a norma que está mais acima na pirâmide de normas que dão a validade umas às outras, entendeu? Então, da Constituição eu retiro o fundamento para criar uma lei menor. Dessa lei menor eu retiro o fundamento para criar um ato administrativo, um ato normativo, um ato específico, uma decisão judicial. Entendeu? Entendi. Então, assim, quanto mais vai ficando mais específico, vai caindo nessa parte do pirâmide maior, né? Que são as decisões judiciais, são os atos normativos, são os decretos, que vão retirar sua validade das leis ordinárias, vão retirar sua validade da Constituição, porque na Constituição se estabelece além de um quórum de votação, um sistema de votação, os turnos, que é o procedimento de legislatura. Estabelece também as matérias sobre as quais as leis ordinárias complementares vão poder versar ou não vão poder versar, né? Então a Constituição não vai dizer que, por exemplo, os direitos fundamentais do artigo 5º eles têm que ser respeitados, independentemente do que a lei Então, versar. Então uma lei menor que desrespeite a Constituição, ela a princípio não tem validade, né? Por mais que essa revogação da validade, em algum momento ela vai ter que ser determinada por algum órgão. Seja por uma lei que vai revogá-la expressamente, seja por uma ação de inconstitucionalidade no Supremo, mas essa lei que se sujeita à Constituição e não condiz com a matéria que a Constituição traz, ou com o procedimento que a Constituição traz, ela não vai ter validade. Em algum momento essa validade dela vai se perder. então, esse fundamento de validade que lá em Kant era buscado, né, na moral e na razão, aqui ela encontra dentro da própria normatividade. Sim. Então, o fundamento do direito está dentro da própria Dentro do próprio criação das normas, do sistema, né? sistema Do jurídico. sistema jurídico, do ordenamento jurídico. E atualmente a gente pode dizer que o positivismo também é uma corrente assim superada. Embora Kelsen não fosse um positivista extremo, né? Positivista radical, que admitisse que qualquer lei tem validade pelo mero fato de ser dada, de ter obedecido um procedimento e ser dado a sua validade por outra norma. De qualquer forma, essa teoria de Kelsen mal interpretada, já foi mal interpretada para levar à compreensão de que eu poderia criar qualquer norma, independentemente da matéria, entendeu? Porque a preocupação inicial do jusnaturalismo era que algumas matérias nunca pudessem ser atingidas, né? Por exemplo, o direito à vida, à liberdade, à propriedade,
Esses direitos, eles não poderiam ser limitados por leis humanas, né? Por leis E as feitas leis pelos homens. São leis naturais, né? São são direitos. leis que serviriam para garantir esses É, direitos fundamentais, você sim, está dizendo? os direitos fundamentais são dados naturalmente. Então, o que ocorreu após, né, a superação do positivismo clássico, que é o positivismo keynesiano, foi que, e também do justnaturalismo, que também já é uma corrente superada, foi uma espécie de fusão entre as duas correntes, na qual hoje se admite o fundamento de validade da norma pelo procedimento, por outra norma, porém houve uma positivação dos direitos naturais. Eles foram positivados nos tratados internacionais de direitos humanos, principalmente. Então, assim, você seguir o direito natural positivado é meio que uma obrigação hoje. É o fundamento de validade último da norma. É o direito natural positivado Entendi. nesses tratados, né? Direitos Direitos humanos e humanos, o etc. Tratado da Carta Nacional da ONU, o Pacto de São José, as próprias constituições mesmo, né? As cláusulas pétreas das constituições, por exemplo, são as partes que falam dos direitos fundamentais, da separação de poderes, né? Da democracia, da república, na nossa Constituição, pelo menos, é assim. Então, assim, não se pode admitir hoje que qualquer matéria seja colocada como válida, porque algumas matérias já foram, devido também à má interpretação do positivismo, as atrocidades da Segunda Guerra Mundial, do nazifascismo, né? Enfim, em que se positivaram leis injustas naquela época, né? E por isso proporcionou, de certa forma, que a população aceitasse o nazismo, o fascismo e algumas formas de totalitarismo, né? Com a positivação de leis injustas, porque simplesmente se a lei estava positivada, ela era válida. Tem um teórico, tem uma questão já fictícia que chama-se Gödel. Gödel, não sei se você já conversou a respeito disso. Ele falava que, lendo a Constituição Americana, ele viu que ele era um calculador de consequências. Então, ele é até muito amigo de Einstein. E, segundo ele, calculou, leu bastante a Constituição Americana porque ele tinha que tirar o visto no consulado americano, aquela questão de ser o green card. Ele fugiu da Segunda Guerra Mundial, foi para lá, assim como Einstein, na mesma época. Ele é um lógico famoso pelo tal da teorema da incompletude, enfim, teorema. E ele descobriu, segundo ele, que a Constituição Americana, por exemplo, dava brecha para um regime totalitário. Então, em que medida, por exemplo, ter o fundamento de uma norma dentro das próprias normas, vai que essas normas não calcularam todas as consequências e as consequências delas foram dar em um regime totalitário? Então, porque parece que há uma crítica ao Kelsen, e acho que até fazem também a mesma crítica a Kant, de que são. Acho que o Kelsen faz mesmo uma crítica a Kant, falando que ali dava brecha para um regime totalitário, assim como falam de Kelsen a respeito dessa brecha. Você acha que isso é verdade? Em que medida isso pode ser aceito, essa ideia de que esse tipo de visão jurídica do fundamento do direito dá vazão a regimes totalitários, a abuso do. Olha, em relação à Constituição norte-americana, ela é uma Constituição muito aberta, né? Ela só tem 7 artigos e 27 emendas. Não é igual a nossa Constituição, que quer tratar de todos os assuntos e tem 200 e tantos artigos e mais de 70 emendas, já 80, e tem 20 anos só de existência. A Constituição norte-americana tem 200 anos de existência e ela tem poucos artigos. Então, é lógico que ela sempre vai estar meio que à mercê da hermenêutica, né? Ela foi feita baseada nisso. Ela quer que, se ela seja os criadores da Constituição, os fundadores da nação norte-americana lá, eles queriam mesmo que ela fosse interpretada de acordo com o espírito do tempo, né? Os zeitgeist lá, de acordo com o espírito da época, assim. Então, essa interpretação pode mudar, inclusive pode dar brecha a um regime totalitário, né? Na verdade, eu acho que quando esse Gödel, né, ele demonstra essa preocupação, é mais ou menos algo que Karl Popper retratou, e depois Comte Sponville, alguns filósofos trataram do paradoxo da tolerância, né? Que se você tolerar tudo, uma democracia, por exemplo, que tolere partidos antidemocráticos, ela corre o risco de perecer, né? Que a tolerância, se ela tolerar o intolerante,
ela corre o risco de não mais existir, né? Então, assim, o próprio nazifascismo surgiu dentro de uma constituição que talvez seja a constituição mais perfeita, mais libertária que já existiu na história da humanidade, que é a Constituição de Weimar, de 19. E a Constituição de Weimar vai de 19 a 33, justamente porque é o período de surgimento do nazifascismo, e em 32, eu acho, eles queimam o Reichstag, em 33 a República de Weimar acaba. E o Partido Nazista O Partido Nazista chegou à chega maioria ao porque a parlamento, República de pô. Weimar admite qualquer partido. Ela não fala assim, partidos que sejam contra a democracia não podem existir. Igual hoje, por exemplo, não pode existir partido nazista, Pois partido fascista, não pode existir, né? Mas na Constituição de Weimar poderia. Então essa liberdade extrema que ela dá, né? Essa tolerância extrema, tolerância a tudo, acaba gerando, proporcionando que o intolerante tome o poder e que o autoritarismo, totalitarismo, apareça naquela situação ali. Então eu acredito que essa preocupação do Gödel, de uma maneira matemática, né, que ele fez de cálculo de efetividade das normas, na verdade é um mero paradoxo da tolerância, né, que levado a cabo de uma maneira mais sistematizada, mais científica, calculada, assim, né? Então, se o Estado tem normas que permitem a chegada ao poder de partidos ou governantes totalitários, eventualmente Isso pode essas próprias acontecer. normas podem perder validade, porque o totalitário não vai admitir a democracia, né? Então, Telespectadores da acredito que Acreditei de seja isso. Caravelas, muito obrigado. Obrigado, Ivan, pela presença. Obrigado. Semana que vem temos mais um Filosofia em Questão. Abraço, tchau, tchau.